we can land here. Tem dupla com nós aqui, ó. Tô vendo aqui. Aleatório. Tem o nome dele aqui, não? Sabe que tem ali no meu nome? Ele tá ali. Vou apagar meu nome, não. Não é porque ele botou outro nome, ele botou brabo. A Maria mãe marcou a coisa. Brabo com o DM. Brabo o quê? Eu tenho um canal no YouTube lá, dá uma força lá. Ah, beleza. Brabo, lá tá com o brabo. Como é o nome? Code Mobile. Ah, beleza, vou ver lá. Segui lá. É, segue lá pra dar uma força. Ok. Tô querendo bater 1000 inscritos, mas tá difícil. Tô com 890, acho só. The revive flight will arrive in 1 minute. Vai dar certo, fé em Deus. Opa! Ah, o cara roubou o L, mano. Era o nosso L? Era. Era. Deixa eu ver se tá tem. De onde? Eu sou do interior de São Paulo. Eu vou tentar puxar um L lá em... Ó, não sei do que você joga. Joga de 12 ou de Mac? Eu fiz uma Mac lendária aqui, ó. Oi? Eu fiz uma Mac lendária aqui, ó. Se quiser usar, ó. Tá aqui, ó. Tô indo aí. Tem uma Mac ali dentro ali que eu fiz. Eu vou tentar puxar um L pra nós. Beleza. Flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Faz tempo que você joga Code? Não, faz pouco tempo. Ah, esse aqui, eu sou líder desse clã de BRB, hein? Esse BRB é o meu clã. Jogo desde o começo do jogo. Eu comecei agora. Ixi, jogava tem cara aqui. Free Fire, mas era ruim demais. Ah, jogava Free Fire? Era, aí falaram que Call of Duty era melhor. Aí eu fui ver realmente.
O que eu acho o Free Fire, o que eu não curti no, a única coisa que eu não curti no Free Fire foi o bagulho do gelinho, sabe? Ficar colocando gelo no chão, puta apelação. Uhum. Eu não curti, eu acho da hora o Free Fire. É verdade, só negócio, ficar metendo gelinho, puta, daí fica aquele monte de gelo. Agora tem uns personagens que a pessoa pode tirar o cara, mas a vida não sofre dano. É. Alô? Oi? Vai, mas ele falou que vai... Tá terminando o serviço no lá, mas vai demorar um pouco. Ele falou que tá terminando o serviço lá, mas não sabe a hora que vai terminar. É, faça. Tá bom, mano. Ele não falou o horário, ele falou que não sabe a hora. Não sabe a hora que ele vai terminar. Tá bom? Tá. Tá, deixa. Passar por cima pra ver se não tem os caras camperando aqui em cima. Tem. O cara já limpou esse drop aí. Não tem mais nada aí. Vamos pro L. O cara tá nessas casinhas aí, ó. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. É,
Foi pro lobby. Levei um tiro, mãe. Nossa, mas quase eu morri, hein? O cara tá de Odin, o Odin tá braba, mano. A Odin tá braba. Ah, ele subiu pela porta aqui, ó, pela mãe. Ai, que mãe? Airdrop has been delivered. Ah, eu podia botar minha foto já. Ah, tem um drop do nosso lado aqui, ó. Tem um cara aqui. Matou? Matei. Tem melhoria aí? Drop de arma. Aberto. Ó, puxou um L novo lá na casa azul, vamos buscar. Tem cara aqui. Ah, me derrubou, mano. Tá por duas balas, boa. Subiu. Só corre. Pega minha tag e vaza. Vaza. Você finalizou que você derrubou ou não? Ih, tem cara aí pra cima. Sai daí. Corre pra lá, é. Mete o pé. Pega o carro aí na sua frente e mete o pé. Boa. Eu achei que você tinha morrido ali. Não. Ufa. É, vai lá do outro lado lá. Você finalizou aquele cara que você matou? Na casa azul? Hã? Sim, pega o meio de matar ele. Tô caindo nessas casinhas aqui do da melhoria aqui, ó. Ah, mano, que foda, perdi todas minhas armas. Errou. Só se nós tentar voltar lá na casa azul, que vocês acham? O que você acha? Vamos lá. Morrer de novo pros caras. Mesmo cara. Ah, não vai dar. Já fechou já. Tentar pegar esse drop. Tem um drop na frente. Na direita aqui eu acho melhor. Ó. Tomara que os caras não estejam lá ainda. Eu nem vi quanto tempo os caras pegou esse drop. Ah, esse aqui foi nós que pegou. Foi naquela hora. Ah, já pegamos, não adianta. Pelo menos tem minha Mac aqui, ó. Cuidado.
Um helicóptero. Veículo. Vem pra cima, vem pra cima. Com dois caras aqui. Pararam aqui em cima. Ah, morri já. Nossa, mas tá, o cara matou do GKS, mano. Cê é louco. Boa. Eu desci, eu desci. Nossa, agora eu fiquei dentro da pedra, preso. Ah, ó o jogo, mano. O jogo trollou eu. Vai. Aí, consegui cair. Você matou os dois? Não. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Luteou ele? Sim. Cadê o loot dele? Mais um comigo. Matou? Matei. Tem uma placa gorda aqui, você quer? Vou soltar aqui pra você, ó. Tem mais. Oi, um cara chegando. Aqui, eita, morreu. Cadê esse cara? Matei. Tava aqui, ó. Dando gás aqui, ó. Só corre que esse gás tá forte. Tem um sniper. Ih, cara, tá dentro do gás e ganhamos. Morreu pro gás. A última dupla morreu pro gás. Ela mandou bem. Você jogou muito, mano. Nossa, você tá começando a jogar agora, você tá jogando bem pra caramba.